Falar de anestesia para transplante hepático pressupõe, para o nosso anestesiologista, um conhecimento prévio, principalmente dos fatos históricos relacionados ao transplante hepático, uma cirurgia pioneira, uma cirurgia que trouxe um grande avanço para a área médica, não só para o transplante em si, mas principalmente para a resolução de outros problemas médicos relacionados à doença hepática terminal. Alguns fatos históricos merecem uma reparação. Então, nós vamos dividir a nossa apresentação em uma introdução, uma discussão sobre a fisiopatologia do paciente cirrótico, e esse ponto é fundamental e importante, posto que o transplante hepático realizado no nosso país em alguns centros, no entanto, em praticamente todas as cidades desse país, nós realizamos anestesias para doentes com doença hepática terminal ou uma disfunção hepática grave, para a realização de outras cirurgias, tais como as colecistectomias, as drenagens de ascite, as hérnias inguinais. Isso é fundamental para que o nosso anestesiologista tenha um conhecimento, porque o transplante hepático, apesar de ser realizado em poucos centros, essas outras cirurgias, elas são praticamente de ocorrência em todo o país. Quando a gente fala um pouco sobre os dados históricos relacionados ao transplante hepático, fica interessante a gente fazer um retrospecto em relação a isso. É uma cirurgia que começou na década de 60, com o professor Thomas Starr, na Universidade do Colorado, que realizou o primeiro transplante hepático no paciente pediátrico, no paciente com uma atresia de vias biliares, e esse paciente acabou indo a óbito no intraoperatório. Apesar desse fato lamentável, estava aberto a partir daí todo um caminho para a doença hepática terminal ter uma nova opção terapêutica. Até então, a única opção terapêutica era um tratamento clínico, e que não dava um resultado adequado. A partir daí, na própria Universidade do Colorado, em outros locais dos Estados Unidos, começou uma busca para melhoria daqueles que foram os fatores que foram considerados capitais para não realização com êxito do primeiro transplante. As soluções de preservação, e a Universidade de Wisconsin desenvolveu uma solução de preservação muito adequada, que aumenta a durabilidade e a preservação do órgão. Outro ponto fundamental diz respeito à imunossupressão. O desenvolvimento da ciclosporina e de outras substâncias que vieram para ajudar em relação ao controle relacionados à imunossupressão vieram trazer uma nova vantagem, porque a partir daí os transplantes poderiam ser realizados, não só hepático, mas outros órgãos sólidos e outros, e também no tecido, por exemplo, o transplante de medula óssea, com uma resolução melhor, posto que a partir daí, com essas novas drogas, a rejeição, que é, na verdade, um dos fatores principais relacionados a esses obstáculos iniciais, já estavam sendo transpassados. A partir daí, outro dado fundamental foi a definição, no início da década de 80, pelo Sistema de Saúde americano, o NIAID, de que o transplante hepático poderia ser a opção terapêutica para os doentes com doença hepática terminal, abrindo, então, a partir daí, uma definição, uma orientação terapêutica para esses pacientes. A partir daí, grandes centros se multiplicaram pelos Estados Unidos, pela Europa e pela Ásia, e mesmo aqui no nosso país, que também foi pioneiro. O professor Marcel Cerqueira, na Universidade de São Paulo, na mesma época que o professor Thomas Starr realizava seu transplante, pioneiro em 63, realizava transplantes em cães aqui no Brasil, também com sucesso. No início, na metade da década de 70, o professor Silvano Raia realizou, no Hospital das Clínicas da Universidade de São Paulo, um transplante de fígado inter vivos, utilizando um doador vivo para um paciente pediátrico. Esse paciente também acabou, depois de quase 60 dias, falecendo, mas também abriu-se aí uma nova oportunidade, ou seja, para aqueles pacientes pediátricos em que existe uma grande dificuldade em relação à realização de transplante pela falta de órgãos, pela carência de órgãos, abria-se um novo caminho utilizando-se doadores vivos. Então, esses dados todos esses iniciais são necessários para que a gente faça um reparo em relação aos dados históricos que propiciaram a condição hoje que a gente tem no transplante hepático no Brasil, em que os resultados, do ponto de vista de sobrevida, eles estão muito próximos daqueles que nós temos nos centros americanos, nos centros europeus. E no nosso país, o que aconteceu de diferente?
Até o início, praticamente o início dos anos 2000, 2001, 2010, 2003, um modelo que existia no país para a introdução de um paciente na lista do transplante, ela seguia um modelo de quem primeiro chega, primeiro vai para a lista. Ou seja, aquele paciente chegava ao consultório do médico e esse médico inscrevia esse paciente numa lista de transplante, esse paciente ocupava o lugar, eventualmente, de um paciente mais grave que precisava do transplante com uma maior urgência. Vários debates se aconteceram no nosso país, várias sessões foram realizadas e, a partir daí, o Ministério da Saúde tomou a frente disso e introduziu no Brasil o chamado sistema MELD, que é um modelo de avaliação e de doença hepática terminal, e introduziu também o PELD, que é o mesmo sistema para o paciente pediátrico. O que difere um sistema do outro? É claro, se nós temos um paciente que está mais grave e que merece ser transplantado e que tem boas condições de cirurgia, é melhor que esse paciente realize o transplante de uma maneira mais precoce, posto que a incidência de mortalidade na fila de transplante para um doente hepático terminal se aproxima da faixa dos 70%. Enquanto que a sobrevida para o transplante hepático hoje no nosso país, no primeiro ano, ela alcança praticamente 85%. No segundo ano, no segundo e terceiro ano, em torno de 75%. E para algumas patologias, em 5 anos, uma sobrevida de 70%. Ou seja, é muito mais lógico, muito mais sensível, muito mais uma preocupação social a inclusão desses pacientes através de um outro sistema, que é o sistema MELD. O que ele difere em relação aos sistemas anteriores? É que ele leva em consideração dados clínicos do paciente, dados laboratoriais. O INR, vindo do TAP, que é uma proteína, que é o tempo de atividade de protrombina, que é sintetizado exclusivamente no fígado. A bilirrubina, que também tem sua síntese e excreção regulada exclusivamente pelo fígado. E a creatinina, posto que a função renal nas doentes hepáticos terminais, ela é influenciada pela disfunção hepática grave. Portanto, o INR, a bilirrubina e a creatinina formam a base do sistema MELD. E quanto mais grave esses números, mais grave será o paciente. Consequentemente, a posição dele na lista do transplante será diferente. Com relação a uma reavaliação sobre a fisiopatologia, é importante que a gente situe de onde vêm esses pacientes, quais são as causas que levaram à doença hepática terminal. Posto que a cirrose é uma entidade que serve a várias outras patologias. A doença alcoólica, ela é importante no nosso país, posto que a incidência de alcoolismo, ela é muito alta. E depois de um tempo de alcoolismo, principalmente o alcoolismo mais pesado, e hoje a gente sabe que tem alguns fatores genéticos associados a isso, existe uma agressão ao hepatócito, e essa agressão, o organismo responde de que maneira? Fibrose e com alteração celular. Fibrose e alteração celular, ela é praticamente o arcabouço daquilo que a gente encontra numa análise histopatológica da cirrose. Outras doenças, e principalmente no nosso país, o vírus B e o vírus C, em alguns lugares eles aparecem até como uma endemia, também respondem por causas importantes relacionadas à cirrose. Essas entidades, elas levam a uma destruição celular muito importante. E muitas das vezes, o quadro clínico associado a esses pacientes são quadros clínicos muito exuberantes. Esses pacientes têm graves disfunções hepáticas e, consequentemente, graves disfunções de outros órgãos. Cardíaco, respiratório, renal, consumo de coagulação. O que difere um pouco das doenças colestáticas, como a colangite esclerosante, atresia de vias biliares, que são patologias em que também existe uma agressão do hepatócito, mas é muito mais uma desorganização da estrutura celular da hepática. No entanto, essas doenças normalmente cursam com um grau de destruição celular menor. Muitas das vezes a gente transplanta esses pacientes porque eles são child 1, ou child A ou child B, e que eles têm um número de child em torno de 5, 6 ou 7. Consequentemente, é uma doença definida pela classificação de child PUG com uma doença menos grave. No entanto, muitas vezes esses pacientes têm
O paciente com oncologista leucemia primária, esse paciente tem um prurido intenso. Esse prurido intenso, ele não consegue controlar por conta dos níveis muito elevados de bilirrubina direta. Esse paciente tem, e por conta disso, ele faz várias feridas, infecções de repetição, e ele leva um grau de destruição do ponto de vista da estrutura psicológica do paciente, principalmente. As hepatites autoimunes, as hepatites fulminantes, elas são entidades menos frequentes, mas também não menos importantes, posto que algumas dessas doenças estão associadas a outras situações clínicas. Portanto, é importante que o anestesiologista conheça de onde veio a cirrose, qual foi a causa dessa cirrose, o porquê ela aconteceu. Por quê? A partir daí nós vamos entender um pouco o grau de desarranjo de outros órgãos. Shaio e Pugh criaram uma classificação baseada em 5 pontos, em 5 modelos de avaliação. Ou seja, eu avalio o meu paciente com uma doença hepática terminal, com cirrose, e converso com esse paciente, examino neurologicamente esse paciente e observo, esse paciente tem sonolência? Esse paciente tem confusão mental? Tem irritabilidade? Esse paciente fica sonolento a ponto de eu não conseguir acordá-lo? Esse paciente está em coma? Esta classificação de encefalopatia, desde alguns graus de confusão mental e amnésia para alguns fatos, até o último grau, que é o grau de coma, classificam a encefalopatia hepática, em grau 1, em chaio de 1, 2 ou 3, e com uns graus diferentes aí de acometimento. A presença ou não de ascite e o controle disso. Basicamente, hoje o que se utilizam são diuréticos para o controle dessa, principalmente diuréticos poupadores de potássio, a espironolactona é um dos exemplos dela. E lembrar que este fato desses diuréticos serem poupadores de potássio significa que esses pacientes têm um nível de potassemia, um nível de calemia eventualmente mais elevados. Isso é importante para a gente, principalmente quando a gente fala em transplante de fígado. A bilirrubina, a albumina e o TP estão relacionados principalmente à síntese hepática. A função do hepatócito, principalmente as funções de absorção, metabolização, excreção de substâncias. Então, absorve proteína, gera uma albumina. Absorve uma proteína, gera uma proteína de coagulação. Então, a função de conjugação e mesmo de metabolização hepática, ela fica prejudicada em graus diferentes em relação ao grau de destruição hepatocelular. Então, normalmente, pacientes que têm bilirrubina abaixo de 2 tem um grau de destruição celular menor. Consequentemente, eu pontuo isso com o número 1, com 1 ponto. Aqueles pacientes que têm uma bilirrubina muito elevada, eu pontuo com 3 pontos. A mesma coisa para a albumina, a mesma coisa para o INR do TP. E reparem que aqui nós estamos utilizando a relação internacional normatizada, que é o número mais preciso do que a gente contar segundos em relação ao TP. Esse conjunto, que é a classificação de Shaio e Pugh, vai compor uma situação chamada esse paciente é um paciente Shaio de A, Shaio de B, Shaio de C. O que significa isso? Graus mais graves da doença da cirrose hepática. Independente da doença que originou. Embora nós tenhamos falado no começo que é fundamental conhecer a doença porque ela acomete outros órgãos. Vamos separar aí um pouquinho o paciente com Shaio de C para a gente poder conversar um pouco. A classificação de Shaio de Pugh guarda uma relação com mortalidade, e isto é um ponto importante. Posto que algumas classificações e alguns índices que nós utilizamos no dia a dia, New York Heart Association para disfunção cardíaca, risco de Wilson, mesmo outros riscos que a gente utiliza, mesmo ASA, eles não guardam uma relação muito precisa entre os graus mais graves, o P3, o P4, o P5 e mortalidade. A classificação de Shaio e Pugh, ela traz essa vantagem para a gente. A incidência de mortalidade em pacientes Shaio de A submetidos a cirurgias não hepáticas de médio e de grande porte chega até 3 a 4 a 5%. Pacientes Shaio de B podem ter até de 7 a 10 até 12% de mortalidade perioperatória. E os pacientes de Shaio de C, que vem fazer, por exemplo, uma colecistectomia, que hoje em dia é considerada uma cirurgia ambulatorial quando a gente faz o ponto laparoscópico, assume mortalidades da ordem de 20 a 30%.
Consequentemente, é fundamental que o anestesiologista conheça essa classificação, entenda essa classificação e, a partir daí, utilize isso como um guia com relação àquilo que ele vai fazer no seu operatório, tanto de monitorização quanto de reposição volêmica. Quando a gente fala da fisiopatologia específica da destruição, da alteração da doença hepática que está acontecendo no hepatócito, mas ela está agredindo outros órgãos, porque ao mesmo tempo que o hepatócito está sendo destruído, outras alterações estão acontecendo em outros órgãos. Então, tem um quadro que é um quadro absolutamente clássico da cirrose, que é a questão, o paciente cirrótico, ele tem um índice cardíaco muito elevado, uma resistência vascular sistêmica muito baixa e um aumento da frequência cardíaca. Esse é um chavão que nós utilizamos para o paciente cirrótico. Isso é verdade? É verdade para um grupo de pacientes. Existem outros pacientes com doença hepática terminal, com cirrose, e que não apresentam esse quadro. Mas este é um quadro clássico associado, é o chamado estado hiperdinâmico. E esse estado hiperdinâmico leva a uma modificação também da resposta simpática. Existe uma alteração dos receptores, principalmente os receptores simpáticos, e que existe como se fosse uma resistência, por exemplo, às drogas vasoativas. Então, quando eu utilizo droga vasoativa nesses doentes, muitas das vezes eu tenho que utilizar doses maiores. E muitas das vezes esses doentes têm uma, como se fosse parecido com uma taquiflaxia, o que na verdade não foi uma taquiflaxia. Existe mesmo uma dessensibilização dos receptores. Este hiperdinamismo leva, lá na microcirculação, a uma velocidade muito elevada da hemácia. Ora, se a hemácia passa com uma velocidade muito elevada na microcirculação e a função da hemácia vindo do sangue arterial é o transporte de oxigênio, consequentemente, o tempo de troca entre a hemácia e a célula ao nível da microcirculação vai estar reduzido. Consequentemente, eu vou ter que a saturação venosa de oxigênio, que reflete o consumo de oxigênio periférico, vai estar elevada. Então, eventualmente, quando eu olho aquela tabela de saturação venosa relacionada ao consumo e observo nos níveis mais elevados, 80, 85, 90 de saturação venosa, é uma situação muito semelhante à sepsis e ao choque séptico, em que existe lá uma inadequação da utilização do oxigênio por uma disfunção mitocondrial. Aqui, já uma velocidade muito elevada. Pois bem, a partir daí, existem outros mecanismos que estão associados a essa disfunção da microcirculação. A liberação de óxido nítrico, a liberação de glucagon, a liberação de prostaciclinas, modificando a microcirculação, levando à vasodilatação, levando a um hiperdinamismo, são fatores que estão associados à fisiopatologia dessa doença. Ora, então, se eu usar endotelina, que é o contra-hormônio do óxido nítrico, eu devo resolver essa situação. Isso foi tentado laboratorialmente, mas não se conseguiu contrabalançar o efeito de alguns desses hormônios com a endotelina. Quando a gente vai olhar o coração, propriamente, desse paciente cirrótico, e aqui a gente vai excluir o paciente com doença alcoólica, a incidência de miocardiopatia isquêmica obstrutiva relacionada ao colesterol é baixa nesses doentes. No entanto, ela existe. A maneira correta de avaliar esses doentes é com a prova de estresse com dobutamina, posto que muitos desses doentes não conseguem fazer uma prova de estresse andando na esteira. Então, o que nós fazemos aqui? Nós submetemos esse paciente a um ecocardiograma. Esse eco, o ideal é que ele fosse, que ele seja feito por via transtorácica ou esofágica. Esses pacientes muitas vezes têm varizes de esôfago, então muitas das vezes deve ter o acompanhamento do anestesiologista nesse momento. E se acompanha a partir daí a ocorrência com o teste de estresse, da ocorrência de aumento da frequência cardíaca, do trabalho cardíaco e, consequentemente, para aqueles pacientes que têm uma alteração da circulação coronariana com quadros obstrutivos, a gente pode ter, nesse momento, a ocorrência de sinais de isquemia miocárdica. Então, esse paciente passa a ter um teste de estresse com dobutamina positivo. Esse doente deve ser avaliado na hemodinâmica, posto que muitas das vezes esses doentes têm já alterações, já têm lesões graves da circulação coronariana. E se esses pacientes forem submetidos a cirurgias de médio e grande porte, ou mesmo transplante de fígado, eles podem ter uma ocorrência no intraoperatório de isquemia miocárdica e até de um infarto agudo do miocárdio.
No entanto, alguns desses pacientes apresentam débito cardíaco normal. Então, pacientes com cirrose, não se preclui que esses pacientes também não possam ter uma função cardíaca normal. Outro ponto fundamental é a disfunção pulmonar associada à doença hepática terminal. Existem alterações funcionais e alterações anatômicas. Quando a gente fala de alterações funcionais, o que nós estamos querendo colocar, por exemplo, é o distanciamento da membrana alvéolo-capilar, que normalmente ela é de 4 a 5 a 6 micras, ou seja, é muito próximo o alvéolo, é muito próximo o capilar, onde está passando a hemácia. A troca vai ser feita de maneira tranquila. No entanto, quando a gente coloca a doença hepática terminal em cirrose, esse distanciamento da membrana alvéolo-capilar pode chegar até 20, até 25, até 30 micras. Não existe ali uma alteração anatômica, diferente do que pode acontecer na artéria pulmonar. Mas esse distanciamento acaba levando e contribuindo para os quadros de hipoxemia e pressões parciais baixas de oxigênio. Esses quadros de pressão parcial baixa de oxigênio, mantidos, com alteração da circulação pulmonar, vão levando a um espessamento da camada média da íntima da artéria pulmonar. E ao longo do tempo podem levar a um endurecimento, a um enrijecimento da parede muscular da artéria pulmonar, levando a quadros de hipertensão pulmonar. Então, é importante situar e avaliar esses pacientes para saber se essa disfunção é uma disfunção apenas tão somente não anatômica ou se ela é absolutamente anatômica. Como é que a gente define mais ou menos isso? Um modelo para se fazer isso é colher uma gasometria desses pacientes em pé, sentado e deitado. Nesse momento, normalmente quando o paciente assume a posição de deitado, facilita o retorno venoso, melhora a troca gasosa e a pressão parcial de oxigênio tende a subir. Quando ele está na posição ereta, a pressão parcial de oxigênio tende a cair. Normalmente essas disfunções têm a sua avaliação utilizando o oxímetro de pulso também, uma maneira mais prática no consultório. A outra maneira que a gente tem é o ecocardiograma. Aquele mesmo ecocardiograma que foi feito para avaliar a função hepática, ele vai agora medir e estimar as pressões na artéria pulmonar. Se essas pressões forem estimadas assim, em números acima de 25, 30, 35, pressupõe-se que aquela pressão sistólica já está elevada. Para definir claramente a situação de doença hepática terminal e a disfunção pulmonar, muitas das vezes o que nós fazemos com esses pacientes, principalmente nos pacientes pediátricos e que apresentam pressões parciais de oxigênio em nível basal, em repouso, abaixo de 60, 55 milímetros, é um chamado teste de hiperoxia, em que nós colocamos uma máscara de oxigênio nesse paciente em condições muito adequadas, a máscara o melhor cooptada possível, e colhemos gasometrias desse paciente. Normalmente, quando a gente tem uma alteração funcional, normalmente a pressão parcial de oxigênio vai a níveis acima de 200, 250, 300 milímetros de Hg, que é uma situação próxima daquilo que ocorre com pacientes normais. Quando existe um grau já de disfunção hepática mais grave, esses níveis de pressão arterial, de pressão parcial do oxigênio ficam abaixo de 150 ou abaixo de 100. Nessas situações, existem hoje alguma proposta por alguns grupos de transplante de fígado ou mesmo alguns grupos que cuidam desse paciente a nível ambulatorial da utilização de drogas que façam uma vasodilatação pulmonar, que interrompam aquele ciclo de hipertrofia da camada muscular média da artéria pulmonar. E aí está colocado algumas opções terapêuticas, o óxido nítrico, o sildenafil e mesmo a colocação de TIPS. Eles servem para tentar aumentar a pressão parcial de oxigênio e, ao mesmo tempo, para tentar reduzir as pressões parciais das artérias pulmonares abaixo de 50. E por que isso é importante? Porque pacientes com hipertensão pulmonar, com um comprometimento grande da circulação pulmonar, com uma resposta não adequada a esses tratamentos, apresentam uma alta mortalidade perioperatória. Praticamente, os grupos de transplante ao longo do mundo definem que em pacientes que têm abaixo de 75 milímetros de Hg, de pressão parcial de oxigênio, abaixo de 75, tem uma mortalidade operatória tão alta que o transplante de fígado está contraindicado nesse grupo de pacientes. Outro dado fundamental é a disfunção renal associada à doença hepática terminal.
A sua incidência fica em torno de 20% nos pacientes cirróticos e ela também apresenta características muito semelhantes àquela disfunção respiratória, como a gente acabou de dizer. Existem alterações funcionais e alterações anatômicas também. Algumas dessas alterações, elas se revertem com a melhoria da função hepática. Então, a síndrome hepatorrenal, muitas vezes, ela ocorre em decorrência de uma complicação que esse paciente cirrótico tem. Por exemplo, o paciente que apresenta uma infecção, uma peritonite bacteriana espontânea, que é uma situação muito frequente nesses pacientes cirróticos. Esta infecção leva a uma piora da função hepática e leva, por conseguinte, uma piora da função renal, levando a quadros de oligúria importante, com retenção de substâncias azotadas, com aumento de creatinina e com aumento de ureia. Consequentemente, o que a gente imagina? Este é um rim que tem uma função inadequada, esse é um rim que está com os seus níveis de creatinina e ureia muito elevados. No entanto, se esse rim pudesse ter, e ele é a nível experimental, transplantado em outro animal, este rim funciona como um rim absolutamente normal, definindo claramente que a doença hepática foi ali a grande causadora daquela disfunção. Um pouco disso aí está relacionado à hipoperfusão, posto que a circulação esplâncnica que está associada junto com a circulação renal acaba gerando, por conta da hipertensão portal, daquela hipertensão venosa portal, um grande represamento de sangue na circulação esplâncnica, aumentando muito a pressão no território venoso junto à artéria, junto à veia renal. Consequentemente, a incidência de ascite por conta disso foi uma das teorias imputadas para a ocorrência de ascite de difícil controle. A partir daí, esses doentes trabalham como se eles estivessem hipovolêmicos, posto que a ascite, ela parte desse líquido saiu do intravascular e parte desse líquido saiu de outros órgãos. E ela tem uma concentração muito grande de albumina. Então, quando a gente colhe uma ascite, o que a gente observa, se a gente puder pedir ali as dosagens laboratoriais, a gente vai ver que, às vezes, a albumina ali está em 3 e a albumina plasmática do paciente está em 2. Consequentemente, o rim acaba sofrendo também por conta disso. E essa situação leva a uma saída de água do intravascular e também a saída de sódio. Quando a gente observa o pool total de sódio dos pacientes com cirrose hepática, eles estão aumentados. Mas quando eu olho o sódio plasmático desses pacientes, esses pacientes apresentam hiponatremia. Este é outro ponto importante para o anestesiologista. Não corrija rapidamente isto. Correções da ordem, variações da ordem de 20 a 25 mEq de variação de um sódio inicial para um sódio final num procedimento cirúrgico no doente cirrótico pode levar a amiloidose pontina cerebral, que é uma entidade grave e que ela leva a uma disfunção neurológica grave e praticamente uma grave sequela. Então, nós temos que ter cuidado na reposição de sódio para esses pacientes. E uma das maneiras de se medir isso é, primeiro, pela oligúria, que ela vai ficar menor que 500 ml de urina por dia. A creatinina sérica vai ficar em níveis acima de 1,5 e a presença de um sódio urinário baixo. Como é que a gente vai depois corrigir e tratar isso? Ora, Se eu coloquei em algum momento os níveis de albumina na ascite estão mais elevados do que no intravascular, eu tenho que repor albumina para esses pacientes. Se eu tiro principalmente a albumina desses pacientes aí sob a forma de drenagem de ascite, eu tenho que fazer uma reposição volêmica, porque apesar de elas estarem diferentes, existe uma troca entre a circulação venosa e a própria ascite. Então, se eu retiro aquilo, eu desequilibro esse sistema, eu tenho que fazer uma reposição. A terlipressina é um hormônio interessante e que tem sido utilizado nos pacientes com doença renal grave, com uma tentativa, e alguns deles têm uma resposta muito interessante do ponto de vista de diurese, um aumento significativo da sua diurese, com a utilização de terlipressina, que combate alguns daqueles hormônios que a gente tinha falado anteriormente, que estão relacionados à disfunção esplâncnica e à disfunção da circulação como um todo. Com relação ao sistema nervoso central, se a gente lembrar da classificação de Shaw e de Puck, o primeiro tópico que estava colocado lá era a presença de encefalopatia hepática.
Eu havia colocado que a presença de graus diferentes de encefalopatia hepática, eles podem começar, por exemplo, com um distúrbio de atenção. É aquele paciente que é um paciente que é escritor e que escreve com uma maneira bem fluida, tranquila, e que agora chega para o médico dele e fala: olha, eu começo a escrever e tenho dificuldade de lembrar o que eu tinha pensado anteriormente, eu paro com aquilo. Ou é aquela criança que gosta de desenhar, que gosta de pintar, que começa a pintar e de repente ele para, ele não sabe mais o que ele está fazendo, e ele vai se irritando com isso. Esta mudança de atenção para irritabilidade já são graus diferentes de encefalopatia. Muito disso está relacionado a uma retenção de substâncias azotadas e, principalmente por conta da disfunção hepática, a um aumento da glutamina. E essa glutamina tem um alto poder osmótico. Ela provoca um edema glial, e o edema glial leva a esses quadros de alterações de memória, irritabilidade, sonolência. E o GABA, o sistema GABAérgico responsável pela nossa manutenção da nossa atividade, da nossa atenção, eles vão mudando a sua característica. Então, isso é parte daquilo que a gente pode chamar da fisiopatologia da encefalopatia hepática. Isso é interessante principalmente nos doentes com doença hepática fulminante, a chamada hepatite fulminante, que é uma doença que no nosso meio ela está muito mais ligada à ocorrência viral, a hepatite A, B e C. No entanto, na Europa, Estados Unidos, ela está muito relacionada a drogas, principalmente o acetaminofen, que em algum desses lugares é utilizado como uma tentativa até de suicídio. E os pacientes ingerem uma quantidade enorme de acetaminofen e apresentam, a partir daí, um grau de disfunção hepática grave, com pH normalmente em torno de 7, 7,1, e eles têm um grau de disfunção hepática muito rapidamente deteriorado e que leva à ocorrência da hepatite fulminante. Por que eu estou fazendo uma correlação da hepatite fulminante com a encefalopatia hepática? Porque ela é a situação capital da encefalopatia hepática. Quando a gente tem os pacientes com hepatite fulminante, a gente deve dar uma atenção extremada à função cerebral. Esses pacientes apresentando níveis de deterioração da função cerebral, com sonolência, irritabilidade e coma, é um indicativo da necessidade, às vezes, da colocação de uma pressão intracraniana. Ou, neste momento, o que a gente tem que se atentar é para qual é o nível de TP, qual é o nível de coagulação que eu tenho para a colocação dessa PIC. Uma boa parte desses pacientes, a sua morte no intraoperatório, no pós-operatório imediato, está relacionado à hipertensão intracraniana. E a segunda causa de morte nesses pacientes é a insuficiência renal. Então, é fundamental que neste grupo de doentes a gente tenha uma atenção específica com isso. O que chama atenção também em relação à cirrose e à doença hepática terminal? É a disfunção da coagulação. Muitas das vezes, quando a gente fala em paciente cirrótico, a primeira coisa que nos vem à mente é: quanto que eu vou precisar de plasma fresco, quanto que eu vou precisar de plaqueta. É fundamental que a gente entenda que isso muitas vezes não resolve o problema. É interessante que a gente conheça um pouco da situação clínica desses pacientes. Ora, se a absorção de proteínas, se a síntese proteica está prejudicada ao nível dos hepatócitos, consequentemente os fatores de coagulação, exceto o fator de Wolff-Lebrun, todos os outros são gerados no fígado, eles vão estar praticamente em níveis reduzidos. E alguns de síntese mais precoce, fator 5, fator 8, vão estar em níveis mais elevados ainda. No entanto, os fatores que geram a coagulação, que são esses, mas a anticoagulação, trombina, antitrombina, também são gerados pelo fígado. E aqueles que fazem a fibrinólise, o plasminogênio, então a plasmina, que vai depois digerir o trombo, todas essas substâncias são sintetizadas no fígado. Então é como se eu tivesse: ok, eu tenho sim uma queda de fatores de coagulação e tenho uma hipocoagulabilidade, mas ao mesmo tempo, os fatores que podem descompensar isso também estão reduzidos. Então é como se esse paciente vivesse dentro de um equilíbrio na inferioridade. E é exatamente isso que acontece. Muitas das vezes a gente realiza transplante de fígado nesses pacientes com níveis de plaquetas da ordem de 50, 40, 45 mil, 30 mil plaquetas. Realizamos transplante de fígado com INRs iniciais de 2, 2,5, 3.
E esses pacientes muitas vezes saem da sala sem receber nenhuma unidade de plasma fresco, nenhuma unidade de plaqueta. E por que isso? Porque nós temos que proteger os outros sistemas que estão no entorno da coagulação. O cálcio ionizado, a temperatura, a disfunção da coagulação, que muitas vezes está relacionada a uma reposição volêmica mais agressiva, a ocorrência de acidose. Se nós cuidarmos bem desses outros fatores, muitas das vezes, mesmo naquele equilíbrio, na parte inferior, chamada da tabela aí, de níveis normais desses fatores todos, esses pacientes muitas vezes não precisam de fatores de coagulação. Fundamental entender que muitas das vezes esses sistemas eles estão sendo agredidos e existem substâncias que podem ser utilizadas como drogas adicionais. Então, por exemplo, durante muito tempo no transplante de fígado foi utilizado a aprotinina, que é uma droga antifibrinolítica. Muito interessante, porque esta droga ela tem características diferentes de outros antifibrinolíticos, como o ácido ranexâmico e o ácido epsilon aminocaproico que estão aqui colocados. Inicialmente também a aprotinina estava aqui, mas há cerca de 3, 4 anos atrás, num estudo em cirurgia cardíaca, mostrou-se que a mortalidade de pacientes tratados com aprotinina estavam aumentados e a Bayer retirou esse medicamento do mercado. Mas o que ela tinha de interessante? Ela era uma droga anti-inflamatória, ela era uma droga que recuperava a função plaquetária e, ao mesmo tempo, era uma droga que protegia da atividade fibrinolítica intensa, que é uma atividade que ocorre principalmente na segunda fase do transplante de fígado, que é depois da saída do fígado. Então, mas hoje, o que nós temos à mão, então, para utilizar nesses casos de disfunção da coagulação relacionados à atividade fibrinolítica? O ácido epsilon-aminocaproico e o ácido tranexâmico. O fator 7 ativado é uma droga que tem sido utilizada recentemente, principalmente ela se começou com pacientes submetidos a trauma, traumas graves, em que já... Por vezes, esses pacientes já tinham recebido reposição volêmica extremamente agressiva de coloides e cristaloides e eles já estavam dentro daquela crise de transfusão maciça, de mais do que 2 vezes a sua volemia nas 24 horas, 3 vezes, 4 vezes, e apresentavam uma disfunção grave da coagulação. Se esses pacientes, e mesmo esses que a gente pensa em fazer, a gente entender que eles podem ser passíveis de utilizar o fator 7, algumas premissas devem ser respeitadas. Primeiro, esses pacientes não podem estar acidóticos. Segundo, esses pacientes não podem ter hipocalcemia. Esses dois dados são fundamentais, posto que o fator 7 ativado nessas condições pode funcionar de uma maneira diversa daquilo que a gente imagina como atividade controle do sangramento e ele pode aumentar a incidência de trombose em outros órgãos. Quando a gente fez, então, esta revisão, ela é importante para que quando nós pensemos naquilo que nós vamos fazer em termos de anestesia, e embora esse termo não me agrade, porque, na verdade, até agora o que nós falamos foi sobre medicina perioperatória e não sobre anestesia. Anestesia é uma técnica. Anestesia é uma técnica que eu utilizo para controle da dor, para controle da hemodinâmica do meu paciente, mas entender o meu paciente como um todo está além um pouco do escopo pura e simplesmente de anestesia. É importante essa ressalva para que a gente possa recuperar um pouco daquele brio que a gente perdeu em algum momento em alguns lugares, principalmente com essa visão um pouco meio tecnicista da nossa especialidade. Nós somos médicos, é isso que a gente tem que estar atento a isso. Então, quando a gente vai para a nossa monitorização hemodinâmica, é fundamental que a gente pense todos aqueles quadros que nós falamos anteriormente. Ou seja, esses pacientes podem ser passíveis de descompensação cardíaca por isquemia miocárdica. Não tem sentido realizar um procedimento de média ou alta complexidade nesses pacientes sem uma análise contínua do segmento ST. Não tem sentido continuar cuidando desses pacientes sem medir adequadamente a temperatura corporal. Se a síntese proteica está prejudicada, a massa muscular está reduzida, a gordura está reduzida, esses pacientes aí são pele e osso. Esses pacientes esfriam rapidamente. Hipotermia não combina com esses pacientes. Muitos deles já estão acidóticos. A gente está próximo aí da chamada tríade da morte, que é hipotermia, acidose e hipotensão. Então, a gente tem que ficar muito atento a isso e ter um modelo de proteção ativa para esses pacientes. A utilização de outros monitores, como o ETCO2, analisador de gás,
secundário se eu estiver fazendo anestesia venosa ou analisador de gases. Mas o ETCO2, ele ganha um papel aqui interessante, porque ele pode ser utilizado como monitor hemodinâmico. Lembrar que o volume sistólico do ventrículo direito que se apresenta para a circulação pulmonar, embora nós, naquele momento em que colocamos o nosso paciente em ventilação controlada, curarizado, definimos que ele vai ter de 6 a 8, no máximo 10 ml, cuidado com volumes muito altos para ventilação nesses pacientes. 6 a 8 ml são suficientes se você vai colhendo gasometrias. O ETCO2 pode refletir o retorno daquilo que está chegando no ventrículo direito. Ele pode servir como um monitor hemodinâmico para a gente. E, por outro lado, a saturação de oxigênio com um dado de tendência, ela é interessante. O meu paciente continua com 98, 99, 100 de saturação. Para aquele paciente que depois de uma hora e meia, duas horas de cirurgia, começa a cair paulatinamente a saturação arterial, e eu entendo que a minha volemia está adequada, uma das situações que pode estar ocorrendo, posto que esses pacientes têm alterações da circulação pulmonar, esse é um fenômeno de atelectasia, se somando já às alterações que esse paciente tem. Então, seria uma interessante manobra de recrutamento pulmonar. Ventilo com volume corrente um pouquinho dobrado, ventilo esse paciente com PIP mais elevado durante um tempo e tento recuperar essa saturação arterial. Então, usar a saturação arterial como monitor de tendência. Muito bem. A partir da pletismografia e da onda de pulso, foram desenvolvidas técnicas de monitorização chamadas índices dinâmicos da volemia. A variação do volume sistólico, que a gente consegue hoje, e temos um monitor adequado para isso, a gente vai mostrar isso daqui a pouco, é uma das alternativas para isso. Mas de uma maneira prática, a gente pode fazer isso. Porque quando a gente faz procedimentos de médio ou grande porte, é fundamental que a gente tenha uma pressão arterial invasiva nesses pacientes. E a partir daí eu vou ter uma onda de pulso. Quando você tiver uma onda de pulso, não coloque o end, aquilo que é a variação, que é a escala da sua onda de pulso, num nível muito elevado. Exemplo, se o paciente seu está com 90, 100 milímetros de Hg, coloque o seu ganho na escala no máximo em 100. Porque lá no seu monitor, o que você vai encontrar é que a sua onda de pico sistólico vai encontrar a parte superior da sua escala. E a partir dali você começa a observar se durante a ventilação, se durante a inspiração, aquela onda se aproxima ou se afasta daquela linha de base superior. Se ela se afastar muito da linha de base superior, provavelmente esse doente está com a volemia diminuída. Este conceito, chamado variação do volume sistólico ou delta de variação da pressão de pulso, eles são dados muito atuais, muito interessantes e que têm uma correlação com a volemia muito mais forte do que tem a pressão venosa central, que está colocado logo aí embaixo dela, como uma alternativa de monitorização. Quando eu passo para medidas mais específicas da contratilidade cardíaca e do volume sistólico, eu posso utilizar catéter de artéria pulmonar. O catéter de artéria pulmonar nesses pacientes, ele se reveste de algumas características. Primeira, ele tem que ser colocado por pessoas experientes. O introdutor da ordem do 8,5, 9 French são introdutores muito calibrosos e esses pacientes apresentam uma tendência muito grande à disfunção da coagulação. Então, se nós funcionarmos e tivermos uma punção arterial inadvertida e a colocação de um catéter deste calibre numa artéria, nós vamos ter complicações absolutamente graves e que às vezes podem até contraindicar a realização do procedimento que vai estar sendo feito a seguir. Então, mãos experientes nesses pacientes com relação à utilização de catéter de Van Gans. Outro dado fundamental, muitas das alterações que a gente tem nesses pacientes são alterações que decorrem de uma fisiopatologia hormonal. Eu tenho alteração da contratilidade, tenho alteração principalmente da resistência vascular sistêmica. A interpretação desses dados que vêm do catéter de Van Gans devem ser diferentes daquelas considerações de outros pacientes, nos pacientes sépticos. De novo, essa interpretação carece de uma pessoa experiente observando esses dados, porque senão muitas das vezes nós vamos fazer intervenções frequentes com drogas, principalmente com líquidos, com volemia, e muitas vezes nós vamos deixar esse doente hipervolêmico, e o hipervolêmico aqui significa disfunção da coagulação, disfunção plaquetária grave e daí sangramento. Se a
Se lá no seu hospital você tem catéter de Schwann-Ganz e acha que tem dúvidas em relação à utilização, não utilize nesses pacientes. É melhor você utilizar ou sob supervisão ou que você tenha mais experiência com relação à utilização do catéter de Schwann-Ganz. No entanto, quando a gente fala de transplante de fígado e transplante de fígado em algumas condições especiais, muitas vezes é mandatória a utilização do catéter de Schwann-Ganz. Outras formas de avaliação do débito cardíaco existem hoje disponíveis no mercado. A medida do débito cardíaco utilizando o eco transesofágico, a medida do débito cardíaco utilizando o sistema lídico, que é um sistema que mede também, você precisa de um acesso arterial e de um acesso venoso. Essas são técnicas de monitorização chamadas minimamente invasivas, mas você precisa de puncionar uma artéria e precisa de uma veia central. É diferente do eco transesofágico. Embora um eco transesofágico, lembre-se, ele vai ficar no esôfago, ele vai passar perto das suas varizes de esôfago, então a gente deve ter muito cuidado para a colocação desse eco transesofágico. Esse monitor que está colocado aí, se vocês repararem no gráfico da direita onde está o monitor, tem lá o número 2.9 e depois tem o número 82. O 2.9 é o índice cardíaco. Então esse sistema é um transdutor de pressão que é colocado junto à punção arterial e que é um software que existe dentro desse sistema. O que faz esse software? Ele analisa durante 20 segundos a curva da pressão arterial. E a partir desses movimentos, medindo a área sobre a curva de cada uma dessas ondas de pulso, ele calcula o volume sistólico, consequentemente, se ele tem a frequência cardíaca medida em 20 segundos, ele calcula isso por 60 segundos e veja, volume sistólico vezes frequência cardíaca é o débito cardíaco. Inicialmente, eu coloquei a informação no monitor do peso, da altura e da idade desse paciente e do sexo desse paciente. E ele me calcula a superfície corpórea. Então, é por isso que ele está dando a informação do índice cardíaco aí. Ele mede em tempo real e contínuo. A cada 20 segundos ele é atualizado. O segundo número que está colocado aí é o número da saturação venosa. Quando nós começamos essa apresentação, nós falamos em relação à saturação venosa no paciente cirrótico. E qual a característica que nós colocamos? É que a utilização periférica de oxigênio nesses pacientes, ela é prejudicada pela alta velocidade com que essa hemácia faz na microcirculação. Consequentemente, a doação de oxigênio é reduzida. Então, o retorno pelo sangue venoso é mais elevado. Então, por que vai ser interessante esse monitor aqui? Porque isso, com mais outros dois dados biológicos, que são o lactato e a acidose, vão nos dar um referencial em relação à reposição volêmica nesses pacientes, principalmente quando a gente pensar em transfundir esses pacientes. Nós vamos usar esses índices como índices de adequação do ponto de vista não só da volemia, mas da oferta residual de oxigênio. Então, ela se reveste dessa importância de saturação venosa, mas há de se fazer essa ressalva. Esses monitores, eles podem ser acoplados em monitores de tendência. Então, eu observo momento a momento e depois eu vejo o conjunto. O que está representado nesse monitor da direita foi o que aconteceu do ponto de vista do intraoperatório de um transplante de fígado, em que, em determinado momento, eu tenho alterações hemodinâmicas, em que existe uma retirada do fígado, por exemplo, existem quedas da pressão arterial média por conta de uma queda importante no retorno venoso. Então, esses monitores são importantes, posto que eles dão um gráfico de tendência e as nossas intervenções, elas podem ser muito mais por uma avaliação muito mais objetiva global do que propriamente uma medida isolada de pressão arterial que pode estar baixa porque o nosso cirurgião está movimentando o fígado naquele momento e nós vamos interpretar aquilo como uma hipotensão. Outro dado fundamental para esses pacientes é a monitorização da coagulação. Aí a gente tem um sistema sofisticado de monitorização, que é o tromboelastógrafo, que é o tromboelastograma. No entanto, mais sofisticado é o anestesista. E como é que ele tem que fazer nesse momento? Olhar o campo operatório. Não tem nenhum doente que vá ter disfunção da coagulação que não tenha um sangramento universal. Ele tem que sangrar pela parede, ele tem que sangrar na gordura, ele tem que sangrar no leito da cirurgia. Isto é disfunção da coagulação. A Associação Americana de Anestesia, quando ela define as indicações da utilização de plasma fresco congelado, ela coloca lá INR acima de 2 vezes o normal, e ela coloca INR do TP e do TTPA, e ela coloca uma outra situação em seguida, qual seja a situação de sangramento em naipe no intraoperatório.
Então, aí nós vamos olhar também para os nossos pontos de punção, principalmente se eu passei catéteres mais calibrosos, um catéter de Swan-Ganz. Eu observo se naquele sítio tem sangramento. Isto configura um quadro de disfunção da coagulação. Se eu tenho que o meu TP e meu TTPA, que eu colhi 2 ou 3 horas depois da cirurgia, estão 2 vezes acima do normal, mas meu campo operatório está absolutamente normal, eu não devo solicitar e não devo fazer plasma fresco e plaquetas de maneira profilática. Elas não foram, essas substâncias não foram feitas para ser feitas de maneira profilática, elas foram feitas para ser feitas de maneira terapêutica. Eu trato alguma coisa. E eu tenho que fazer um diagnóstico diferencial. Nesse aspecto, o tromboelastograma é muito interessante, visto que o R inicial, que é aquela fase inicial em que as plaquetas se agregam, fazem a sua adesão e fazem a liberação e grudam mais plaquetas, é visto pelo tempo R. O tempo em seguida de início da ativação entre plaqueta e fatores de coagulação, que é o RK, que é esse ângulo inicial, vão fazer um conjunto tal em que eu começo a ter uma ideia mais precisa do meu início de coagulação, da minha fase primária da coagulação, da fase secundária e lá na frente, onde está colocado os pontos A e B. Naqueles pacientes que têm atividade fibrinolítica, esse tromboelastograma tende a se fechar, como está colocado na parte interna, esse trombo na parte interna, esse ponto B com os 2 pontos inferiores. Ele tende a se fechar mais precocemente. O que significa isso? Ele tende a ser mais encurtado, ele é menor do que esses 2 ângulos que estão colocados no ponto A externos. Consequentemente, esse coágulo é mais fino do que o de cima e, ao mesmo tempo, ele tende a se fechar, ele tende a fazer atividade fibrinolítica. Então, o tromboelastograma ele é um teste no intraoperatório de coagulação que nos dá uma ideia dinâmica da coagulação. Ele não nos dá uma ideia isolada, por exemplo, quando eu conto plaqueta, quando eu faço um TP, quando eu faço um TTPA. Mas não é um exame que está disponível frequentemente nos nossos hospitais. Mas o que está disponível frequentemente nos nossos hospitais? O anestesista que observa e que olha o tempo inteiro para o seu paciente. Outro modo de monitorização é a utilização de monitores da função neurológica. Existe toda a controvérsia relacionada à utilização do BIS, se eles realmente podem fazer diferença ou não. Mas aqui eu coloco uma questão. Se para monitorização hemodinâmica, eu utilizo a pressão arterial e a frequência cardíaca. Para monitorização respiratória e ventilatória, eu utilizo a saturação de oxigênio e a capnografia. Como é que eu defino que o meu paciente está dormindo? Como é que eu defino que o meu paciente está adequado do ponto de vista neurológico em relação aos meus níveis de anestésico? É uma inferência por dados hemodinâmicos. Se meu paciente estiver beta bloqueado ou estiver hipotenso, então, a partir daí, todos os meus doentes estão bem anestesiados e bem profundos. Esta correlação, a gente sabe que ela não é linear. Então, o BIS é uma ferramenta que vem nos ajudar no intraoperatório para definição de estados neurológicos de alteração relacionados às minhas drogas, principalmente das minhas drogas hipnóticas e, de uma certa maneira, das minhas drogas analgésicas. Então, a gente não deve desprezar e, principalmente, não utilizar aquele chavão. Ah, na literatura, catéter de Swan-Ganz já se provou que não funciona e que não vale a pena. Isto, às vezes, é desculpa de quem não tem e quem não sabe. Porque se as pessoas entendessem e conhecessem bem esses monitores e a técnica em si, iam saber que existe indicação e existe o local para utilizar toda essa tecnologia. Principalmente quando eu falo de um doente de alta complexidade, em que o custo do procedimento ele chega a ser da ordem de 80, 90 a 100 mil reais. Muito bem, quando a gente fala ainda com relação à anestesia, acessos venosos calibrosos. Isso mudou muito. No início do transplante de fígado, a gente tinha a necessidade de reposições volêmicas agressivas. Os nossos cirurgiões tinham uma curva de aprendizado e nós também. Então, muitas das vezes, esses doentes tinham um sangramento muito importante por conta disso. Hoje, no nosso serviço, nós realizamos transplante de hepático em pacientes pediátricos com catéter duplo lume 4 ou 5 frente, um catéter venoso 20 ou 22 na periferia e um catéter arterial radial de número 22. Nos pacientes adultos, nós utilizamos um catéter arterial radial de número 20, nesses 2 pacientes, uma artéria única,
utilizamos um catéter venoso central naqueles pacientes em que a gente quer avaliar a saturação venosa contínua, a gente usa o catéter Precept, que é um catéter de quadrilumen, e aí fazemos uma punção venosa periférica, em que muitas vezes nós deixamos essa punção apenas tão somente puncionada e fechada, pronta para ser utilizada. E muitas vezes nós não utilizamos. E naquela artéria que nós puncionamos nos pacientes adultos, nós utilizamos de rotina o FlowTrack à medida do débito cardíaco. E fazemos uma correlação disso com o eco transesofágico que nós dispomos. Naqueles pacientes mais graves, principalmente com disfunção cardíaca associada, em que foi visto já pelo teste de ecoestresse, nós utilizamos catéter de artéria pulmonar, medindo a fração de ejeção do ventrículo direito. Muito bem. Com relação à analgesia pós-operatória desses pacientes, então os pacientes vão fazer uma cirurgia hepática do território superior, andar superior do abdômen, é um procedimento que deve doer bastante, então acho que é bom passar uma catéter de peridural. Nós falamos lá atrás das disfunções da coagulação, plaquetas da ordem de 50 mil, INR acima de 2. O que nós definimos é que existe uma contraindicação para a realização de anestesia peridural nesses pacientes. O que não quer dizer que alguns serviços não utilizem e até publiquem isso. Dentro da nossa visão, a analgesia peridural para esses pacientes está contraindicada, até porque esses pacientes têm todo um corolário de modificações neurológicas em que a utilização de analgésicos para os pacientes para mantê-los confortáveis no pós-operatório é em doses muito menores daquilo que a gente utiliza em outros pacientes. Que droga utilizar para fazer anestesia para esses pacientes? Anestesia venosa, anestesia balanceada ou anestesia inalatória? Em pacientes pediátricos, praticamente o que a gente faz é anestesia balanceada, utilizando o isoflurano. O isoflurano está relacionado a uma melhor fluxo sanguíneo esplâncnico com uma melhor perfusão hepática. Então, parece ser a droga ideal para aqueles pacientes que vão submeter a transplante de fígado ou mesmo para aqueles pacientes que têm disfunção hepática grave que vão submeter a outras cirurgias que não o transplante de fígado. Aí a utilização do analgésico fica a critério e a experiência de cada um. E mesmo a realização de anestesia venosa, que é a nossa preferência, nós utilizamos o propofol, o remifentanil e cisatracura em infusão contínua. No entanto, o rocurônio ele tem um dado interessante. Um trabalho publicado pelo pessoal pelo autor Marcel, publicado no Anestesia e Analgesia, do pessoal de Los Angeles, mostrou o seguinte: eles utilizaram rocurônio e viram que aqueles pacientes que tinham um tempo de recuperação acima de 120 minutos tinha uma forte correlação com a disfunção do enxerto. Então, em alguns serviços, eles utilizam o rocurônio com esta visão como adequação do enxerto. Como isto não é, na verdade, algo que é definitivo na literatura, mas isso está posto, aí nós colocamos o rocurônio como essa alternativa, embora nós não utilizemos dessa maneira. A utilização de vasopressores é outro dado que tem que estar o tempo inteiro na nossa mente nesses pacientes. Por quê? Esses pacientes têm uma resistência vascular sistêmica diminuída, têm um fluxo na circulação periférica muito elevado. Se eu puder, de uma certa maneira, dominar um pouco essa circulação periférica, talvez eu consiga melhorar um pouco a extração de oxigênio, consequentemente disso, melhorar um pouco a perfusão. A fenilefrina e a noradrenalina são drogas que se encaixam muito bem nesse perfil. A fenilefrina, sendo aí diluída aí 5 mg aí para 20 ml, a maneira como a gente utiliza de maneira intermitente, ou a gente coloca isso depois em infusão contínua. E a noradrenalina na dose, aquilo que for adequado para o paciente. A dopamina está colocada aí, sabe para quê? Para que a gente não faça. Existem alguns trabalhos mostrando cada vez mais que a utilização de dopamina nesses pacientes, principalmente aqueles pacientes que têm uma probabilidade de disfunção renal e a gente utiliza a dopamina como uma droga protetora renal, isso parece ser uma má prática médica. Então, a dopamina, como essa estratégia, ela praticamente fica banida dessa situação como droga adequada, vamos dizer assim, para reposição da função renal. Muito bem. Quando a gente fala de reposição volêmica, do que é que nós estamos falando? Nós estamos falando de drogas cristalóides, coloides e outras. Principalmente, aqui é fundamental que a gente lembre das características físico-químicas que estão contidas nas bolsinhas dos sorinhos que nós utilizamos. Quando eu utilizo o Ringer simples, eu tenho que lembrar que aquela substância está acarreando para o meu paciente uma droga hipoosmolar, com a quantidade de potássio, além da concentração plasmática,
e também um nível de pH de 6.4. Ah, mas eu utilizo solução salina. Sim, você utiliza 154 mecs de cloro. Você faz uma hipercloremia. O cloro está associado a uma disfunção da função renal, disfunção tubular renal, levando à insuficiência renal. Então, cuidado com a utilização de soluções salinas de maneira agressiva nesses pacientes, principalmente também porque o pH da solução salina é mais baixo ainda. Soluções de adequadas é, por exemplo, o plasma light, que é a solução que está colocada aí no meio. É um pH de 7.4, o pH, além do pH de 7.4, ela contém níveis normais de cloro, níveis normais de potássio. Aí está colocada essa observação, muito caro para um procedimento de alta complexidade. É preciso que a gente tenha em mente sempre essas questões relacionadas à farmacoeconomia, mas não aquela farmacoeconomia absolutamente viciada. Não, isso é muito caro para a minha prática, eu não vou usar Ondocetron porque meus doentes não conseguem pagar isso. Seu doente talvez precise de Ondocetron, que é um antiemético um pouco mais caro, mas que tem uma utilização precisa. Seus doentes também devem precisar de solução de plasma light. Você não precisa usar plasma light em todos os seus doentes, mas em alguns dos seus doentes talvez você precise utilizar. A outra substância que nós podemos utilizar para fazer reposição volêmica são as soluções coloidais. O padrão é a utilização de albumina, mas lembre-se, use albumina naqueles pacientes que tiverem graus de ascite muito elevados, na ordem de 5, 6, 7 litros, em que isso foi drenado no intraoperatório. Níveis mais baixos não precisa de fazer. As outras soluções que a gente tem, soluções coloidais, existem as gelatinas, os hidroxietilestágios, os estágios. Eles estão associados a alterações de coagulação, quando utilizados em doses excessivas. Se a gente utilizar o hidroxietilestágio na ordem de 10, 15, 18, 20 ml, ou utilizarmos gelatina, a gente praticamente fica dentro de uma faixa de segurança dessas drogas. O fundamental em relação à hemácia é tentar manter o hematócrito em torno de 10, 30. Mas mais importante do que manter o hematócrito de 10, 30 é tentar fazer com que esses pacientes apresentem níveis de saturação venosa de oxigênio adequados, níveis de lactato adequados. A gente tem que tomar um certo cuidado com o lactato, porque a lactatemia está muito elevada por conta da disfunção hepática. E principalmente se você utilizar Ringer lactato, isso vai ficar mais elevado, porque essa massa externa de lactato, por vezes, não tem como ser metabolizada pelo fígado. Então, o lactato aí, ele é interessante como um monitor de tendência e não como um monitor absoluto. Então, nós vamos ter que utilizar a saturação venosa e a dosagem de hemoglobina hematócrito também como guias da nossa reposição. E com relação à coagulação, nós já fizemos a nossa colocação. Fundamental é definir se existe sangramento no campo operatório e, a partir daí, tratar de buscar sempre uma causa específica de tratamento. Se a gente pudesse fazer um resumo daquilo que a gente falou, tente administrar o menor volume possível e da melhor solução. Tente manter um débito urinário de no mínimo 0,5 a 1 ml por quilo por hora. Tente manter a pressão de artéria pulmonar ou, se você estiver utilizando pressão venosa central, ou se você estiver utilizando variação do volume sistólico, o delta PP, sempre em níveis normais. Ou seja, não espere se identificar hipovolêmico demais. Hipovolêmico demais, com esses corolários anteriores, esse doente pode entrar num grau de disfunção renal, da coagulação e outros. Daqui a pouquinho você vai ter que tratar várias outras complicações que foram colocadas. Um dado fundamental que hoje a gente aprendeu de literatura e aprendemos com a nossa própria experiência, a dolorosa experiência. Quanto mais volumes a gente faz, quanto mais esses doentes saem pesados e inchados de sala, maior a incidência de complicações perioperatórias, disfunção, síndromes compartimentais, que é uma frequência muito grande nesses pacientes, pelo próprio sangramento que acontece no pós-operatório e pela própria drenagem, porque a área de dissecção esplâncnica é muito elevada e esses pacientes geram um grande volume e, por vezes, os drenos não conseguem fazer o seu papel muito adequado e esses pacientes realizam e fazem síndrome compartimental. Transfundir a menor quantidade de hemoderivados. Lembrar que transfusão ela é igual a uma boa situação clínica quando bem indicado, mas uma péssima complicação quando mal indicada, com disfunções, com alterações, trale, disfunção de coagulação, ao mesmo tempo disfunção respiratória, ao mesmo tempo alterações outras relacionadas à transfusão, como até mesmo aumenta a incidência de infecção. Quanto mais se transfunde, mais infecção esses doentes têm.
A noradrenalina, para aqueles pacientes que já têm alterações da volemia desde o começo do procedimento, vale a pena você já iniciar com noradrenalina para você ter uma melhor controle do volume central, para você até melhorar a função hepática em dose mais baixa. A noradrenalina funciona como uma melhoria da função hepática e a melhoria da própria carga. Do ponto de vista das fases da cirurgia, chamada fase de hepatectomia, fase de dissecção, isso é uma fase de maior sangramento. Nessa fase, muitas vezes, a utilização de antifibrinolíticos, lá atrás, quando a gente tinha a protinina, era indicado. Hoje, antifibrinolítico é para utilizar quando você tem fibrinólise, então aqui praticamente a gente bane essa consideração. Outro fato aqui importante lembrar é quando você mais transfunde, principalmente fatores de coagulação, plasma fresco e plaquetas, lembrar que o citrato que está presente aí dentro vai quelar o seu cálcio ionizado, os pacientes podem ter quedas importantes do cálcio ionizado. O que nós fazemos de rotina é fazer, nesses pacientes, uma infusão contínua de cálcio para esses pacientes. Outras alterações que nós vamos poder ter aí é a hipomagnesemia, então esses pacientes têm que ter uma dosagem prévia de magnésio e, eventualmente, a cada 3 horas, 4 horas, se tiver algum grau de disfunção hepática com cálcio normal, dose o magnésio para observar se isso não está alterado. A hipoglicemia é muito mais frequente em pacientes pediátricos, principalmente aqueles pacientes pediátricos com um grau muito grande de disfunção hepática. Ela é menos comum no paciente com doença hepática terminal adulto. No entanto, naqueles pacientes com hepatite fulminante, a presença de hipoglicemia, que é um dos marcadores de indicação da inadequação da função hepática, até da indicação do transplante, pode estar presente, a gente pode ter que fazer reposição. É fundamental manter esses doentes aquecidos. Não dá para começar um procedimento desse com uma sala com 19, 20 graus de temperatura. A sala tem que estar aquecida, 22, 23, 24 graus, e deve ser mantida aquecida durante todo o procedimento. A utilização de uma ou duas mantas térmicas, ela propicia o melhor controle da temperatura nesses pacientes, e ele é absolutamente fundamental. Outro dado ainda importante nessa fase de dissecção é que, por conta das constantes mobilizações no fígado e por conta dessas alterações de volemia, existem quedas importantes do débito cardíaco. Então, tanto a reposição volêmica, mas principalmente a utilização de drogas vasopressoras, que muitas vezes são variações relacionadas apenas e tão somente a manipulações e a alterações que vão ocorrendo como se fosse uma resposta inflamatória de adequação daquele procedimento. Uma outra fase que a gente tem importante da cirurgia é quando esse fígado foi retirado. Então, essa fase, formalmente, ela começa com toda a exclusão do território venoso inferior. Então, naqueles pacientes adultos em que não foi feita uma preservação da veia cava inferior com a técnica de piggyback, ou não foi feito o bypass veno-venoso, que é a interposição de um catéter entre a veia femoral e um outro catéter que está colocado ou na veia axilar ou até diretamente no átrio, para retorno venoso, e que isso cada vez mais é menos utilizado por conta das suas complicações, e é muito mais utilizado o piggyback, como uma tentativa de fazer o quê? De todo aquele território esplâncnico inferior, conseguir mandar o retorno venoso em direção à parte superior do corpo, em direção ao coração. Muito bem. Nessas situações, o piggyback é interessante porque ele propicia uma condição, principalmente na circulação esplâncnica e, por conseguinte, na função renal. Normalmente, esses doentes que ficam com uma exclusão total têm uma oligúria importante, praticamente, muitas vezes, eles têm praticamente uma anúria durante essa fase. Aqueles pacientes já com comprometimento prévio, muitas das vezes, ali apresentam, depois da reperfusão, uma grande dificuldade do retorno da diurese. A fase de reperfusão, ela pode ser caracterizada por uma chamada síndrome de reperfusão, que hoje, cada vez mais, ela é menos presente. Por quê? As soluções de preservação são mais adequadas, muitas vezes o tempo de isquemia fria também ele é muito menor. Nós hoje cuidamos muito da volemia, entendemos qual é a fisiopatologia, utilizamos drogas vasoativas de maneira mais precoce, e esse chamado colapso cardiovascular agudo e transitório associado à síndrome de reperfusão, com queda importante de pressão arterial, aumenta a pressão na artéria pulmonar, um quadro que praticamente catastrófico há alguns anos atrás, hoje ele praticamente está sob controle. Hoje a gente pode dizer o seguinte: pacientes que recebem fígados que tiveram um tempo de perfusão muito longo, 5 a 6 horas,
enxertos muito ruins, chamados enxertos marginais, esses pacientes estão mais suscetíveis a esse tipo de síndrome com todas essas alterações e que muitas das vezes o tratamento para isso é você aguardar e ver se o paciente se equilibra. Para aqueles pacientes que têm alterações grandes relacionadas ao potássio, cuidado, não reponha potássio intraoperatório para esses pacientes. Principalmente porque na fase da reperfusão, esse potássio vai aumentar abruptamente. E se você tinha 3,2, 3,3 de potássio, repouso potássio, se o paciente foi para 4,10, 4,3, 4,4, 4,5, na reperfusão ele pode chegar a níveis de 6, 7, 8 de potássio e ele fazer uma parada cardíaca. Se tiver alterações já no seu eletro relacionadas à hipopotassemia, como queda da onda P e aumento da onda T, por favor, faça bicarbonato e cloreto de cálcio em quantidades adequadas para que você controle aquela situação transitória. Essa praticamente é uma situação hoje não muito frequente, mas ela pode acontecer. Outro dado importante é a hipotermia que vai acontecer. Então, alguns sinais e sintomas relacionados à síndrome de reperfusão vão depois nos ajudar a definir um pouco a situação do enxerto. O que é sinal de bom funcionamento do fígado novo quando a gente faz transplante de fígado? A produção de bile, a elevação da temperatura, o aspecto do fígado, a diminuição do suporte adrenérgico, estou dando uma droga de 0,3, 0,4, 0,5 de noradrenalina, eu consigo diminuir isso. Mas alguns dados aí são praticamente capitais para a gente. A diurese e a elevação da temperatura. Esses dois fatos, eles são fundamentais para que a gente diga que esse enxerto deve estar funcionando. Em quem que eu vou prestar atenção nisso? Naqueles pacientes em que ou o enxerto não era o adequado ou naqueles pacientes mais graves. Eu tenho que ficar muito atento a isso. Estubaram ou não estubaram esse paciente na sala de operação? E quando a gente fala aqui, nós não estamos falando só no transplante de fígado, nos pacientes com disfunção hepática grave que submetem outras cirurgias. Então a gente tira aqui só o bom funcionamento do enxerto. Tinha encefalopatia prévia ou não tinha? Está sob suporte hemodinâmico? Precisou de noradrenalina para sua manutenção? Transfundimos muito esse paciente? Tem uma força inspiratória adequada, tem um volume corrente adequado, se ele preencher esses critérios, o ideal é que a gente estube. Por quê? Nesses outros pacientes de outras cirurgias, é mistério que no pós-operatório a gente acompanhe o grau de encefalopatia, porque cirurgias outras, que não cirurgia hepática, no paciente com doença hepática terminal, podem propiciar uma piora da função hepática agudamente, e aquilo vai nos ajudar. E no caso do transplante, a ventilação mecânica está relacionada a um grau de disfunção do enxerto, e o ideal é que os pacientes fiquem o mínimo tempo possível em ventilação controlada. Algumas outras situações a gente vive hoje. Por conta da escassez de órgão, nós falamos lá atrás do professor Silvano Raia, que fez aqui, realizou aqui no país pela primeira vez o transplante inter vivos. Hoje é uma técnica que é utilizada muito pelo mundo afora, principalmente na Ásia, em que o reconhecimento da chamada morte encefálica, ela não é uma coisa da cultura asiática, então eles não reconhecem isso. Então, o desenvolvimento do transplante inter vivos naquela região, ele foi muito grande, em outros lugares do mundo também, principalmente para os pacientes pediátricos, porque a frequência de doadores cadáver pediátricos adequados para o tamanho pediátrico, ela é muito rara. Então, algumas situações aí foram criadas, uma delas é o transplante inter vivos, que pressupõe que a gente faça uma hepatectomia esquerda no doador. Isso, nós já estamos agora colocando um segundo complicador aí, nós estamos agora submetendo alguém a uma cirurgia de grande porte para doar, para resolver um outro problema, mas a gente tem que levar isso em consideração. Outro fato fundamental é a ocorrência de alguns fígados que são pequenos para aquele tamanho daquele paciente, é o chamado small for size. Isso pode levar a uma síndrome de disfunção hepática. Aquele fígado é como se fosse um fígado não adequado para aquele tamanho daquele paciente. O ideal é que o volume do fígado seja da ordem de 1 a 1,5% do peso corpóreo de um paciente. Então, se o paciente pesa 80 quilos, o ideal é que esse fígado dele pese de 800 a 1,2 kg. Muitas vezes a gente não consegue um fígado desse, muitas vezes nem para criança a gente consegue. E essa síndrome pode acontecer. E o que nós vamos ter aqui é praticamente uma disfunção hepática grave, como se tivesse uma disfunção hepática grave. Outro dado fundamental no transplante inter vivos é com relação à coagulação. Nesses pacientes, se a gente tinha dúvida lá atrás, se a gente ia transfundir ou não, fator de coagulação, plasma, plaqueta, nesses doentes aqui você não deve ter dúvida, não transfunde.
exceto se você tiver uma situação grave de sangramento, porque a incidência de trombose da artéria hepática ela é frequente nesses pacientes. Uma situação especial ainda relacionada a transplante é chamada hepatite fulminante. É uma encefalopatia, uma coagulopatia grave, que podem se acompanhar ou não de icterícia em pacientes que não tinham uma hepatopatia prévia. Aqui no nosso país, a hepatite A, B e C, elas são frequentes em relação a isso. Em outros países, aí está colocado embaixo alguma das causas, aí, o paracetamol e outras medicações, aí, principalmente o paracetamol, são causas de hepatite fulminante. Ela tem uma alta mortalidade sem o transplante. No entanto, quando a gente faz transplante nesses pacientes, e esse paciente já tem como complicações já a presença de hipertensão intracraniana grave e comprometimento da função renal, a maior mortalidade desses pacientes fica ao redor de 60%. Ainda é menor do que sem o transplante. Então, resumindo, é fundamental que o anestesiologista tenha um envolvimento para cuidar desses pacientes graves, que são pacientes que apresentam uma disfunção hepática grave, que eles tenham todo um conhecimento da fisiopatologia da doença, ao mesmo tempo que eles criem uma estratégia de cuidado intraoperatório, e essa estratégia de cuidado ela tem que ser pautada com cuidar da coagulação, cuidar da temperatura, cuidar da volemia desses pacientes, entender que muitas das vezes não transfundir esses pacientes parece ser melhor do que transfundir, a utilização de medicações profiláticas nesses pacientes aí, tanto plasma, quanto plaqueta, como crio, como outras drogas também, elas parecem estar relegadas a uma situação de não necessidade e muitas vezes elas trazem outras complicações. Muito obrigado.